Achei você! Não, para! Você vai acordá-lo! O quê? Não, eu disse pra parar! Você vai acordá-lo! O quê? Ah, eu disse que você vai acordá-lo. Ventilador girar. Não quer se mexer. Balança com mais força. Eu tô indo, Marco. Te peguei. Bravo! Fantastic! Somente um outro escudeiro sobreviveu ao coletor de fiapos. Eu, Marco Dias, você será um bom escudeiro para o Cavaleiro da Lavagem. Legal! Valeu, eu acho. Lavabo, pode nos dar um segundo? Eu tenho que falar sós com o Marco. Como deseja, princesa. Vida longa à lavagem! Ok. Escuta, Marco. O lance é o seguinte. Muita coisa mudou na minha vida desde que você foi embora. É complicado, mas eu finalmente percebi que eu só preciso ser a melhor princesa que eu puder agora. E com você aqui, fica muito difícil de... Eu entendo totalmente. Foi uma péssima ideia eu ter feito isso sem ter te avisado primeiro. Eu vou voltar pra Terra. Não foi isso que eu quis dizer. Tá bom, eu posso tirar as mãos do meu rosto, por favor. É que eu sinto como se fosse bater em alguma coisa. Ok, para. Esse aqui é o lugar. Bomba expansão de glitter brilhante. Ok, pode olhar agora. Uou. Isso é... O quê? Mentira! Eu não acredito! Esse é o meu quarto! Todas as minhas coisas, a minha boneca Kung Fu Galáctica. Isso é incrível! Marco, ajoelha. O quê? Marco, senta! Star, o que você tá fazendo? Abaixa a cabeça. Eu agora declaro que você, Marco Ubaldo Dias, será doravante o meu escudeiro real. Para ficar ao meu lado em tempos de paz ou perigo, como meu confidente e conselheiro mais confiável. Para ir ao clube comigo, mesmo que esteja cansado, para dividir os seus nachos noturnos, mas, o mais importante, para ser o meu melhor amigo pelo resto de nossas vidas. Amém. Você aceita? Eu aceito. Peraí, por acaso princesa tem escudeiro? Sou uma princesa. Eu posso fazer o que eu quiser.